Meu irmão, minha irmã, Grimório Sagrado de São Bento, milagres financeiros, prosperidade e dinheiro. Desde que esta oração chegou ao Brasil, relatos de milagres se multiplicaram e vidas começaram a se transformar. A oração do Grimório Sagrado de São Bento não é apenas um texto para ser recitado. Ela é uma ponte viva que conecta seu coração à graça divina, abrindo caminhos que antes pareciam impossíveis. Hoje, quero que você entenda algo fundamental. Deus não ouve apenas palavras repetidas. Ele sente a vibração verdadeira da sua alma, o propósito profundo que existe dentro de você. E é exatamente por isso que esta oração, quando feita com fé e devoção, tem o poder de agir rápido, abrir portas, afastar o mal e restaurar a paz e a abundância na sua vida. Que você não consegue pagar uma notícia ruim na televisão ou nas redes sociais. Tudo isso rouba a sua paz e fecha a sua mente para ouvir a voz divina. É por isso que hoje vamos fazer algo diferente. Eu vou te conduzir passo a passo, para que cada palavra que você disser suba como uma frequência sagrada até o céu. Essa oração não é mágica, é espiritual. E quando você se conecta com fé e propósito, algo dentro de você muda. E quando isso muda, tudo ao seu redor começa a mudar também. Então, prepare o seu coração, respire fundo e vamos juntos seguir este caminho de luz. E se ao final você sentir que Deus falou com você através desta oração, compartilhe. Porque quando você leva essa palavra a outra pessoa, você não está apenas ajudando um vídeo a chegar mais longe. Você está sendo instrumento de Deus para levar paz, libertação e milagres. A oração secreta do Grimório Sagrado de São Bento é, acima de tudo, um clamor profundo por proteção, libertação e fortaleza espiritual. Ela começa exaltando a grandeza de Deus e reconhecendo que toda a força verdadeira vem dele. Logo no início, pede-se que a cruz sagrada seja o escudo contra qualquer influência do mal, que toda obra oculta e toda armadilha do inimigo sejam desfeitas pelo poder do Senhor. Há um pedido fervoroso para que a intercessão de São Bento afaste as tentações, as doenças espirituais e os perigos que rondam o corpo e a alma. O coração da oração é um diálogo íntimo com Deus, no qual o fiel se coloca como servo humilde, mas também como guerreiro protegido pela fé. É como se cada palavra fosse uma chave que fecha as portas para a escuridão e abre janelas de luz. Há também um momento de entrega total, onde se declara que a vontade de Deus é soberana e que nenhuma força contrária pode resistir ao seu nome. Nesse ponto, a oração intensifica o tom, afirmando que toda sombra se dissipa quando a cruz de Cristo é levantada com fé. No final, a oração não é apenas um pedido de ajuda, mas uma aliança espiritual. É como se o fiel dissesse: eu caminho sob a cruz, guiado pela luz, protegido pelo sangue de Cristo e pela intercessão de São Bento. A atmosfera é de paz, mas também de firmeza, como quem sai de um campo de batalha já certo da vitória. É essa combinação de humildade e autoridade espiritual que torna a oração secreta do Grimório Sagrado de São Bento tão poderosa e transformadora para quem a faz com fé e coração aberto. Agora, vamos juntos entrar na atmosfera sagrada desta oração. Feche os olhos, respire profundamente e sinta como se o próprio São Bento estivesse ao seu lado. Imagine a cruz sagrada se erguendo à sua frente, afastando toda sombra, desfazendo todo laço de mal, silenciando toda voz contrária. Sinta a presença de Deus envolvendo você como um manto de luz, protegendo sua mente, seu coração e sua casa. Neste momento, declare em silêncio que toda força negativa, toda obra oculta, toda energia contrária perde poder sobre a sua vida.
Veja-se sendo fortalecido como um guerreiro de luz, guardado pelo amor de Deus e pela intercessão de São Bento. Cada palavra que você vai dizer agora é como uma chave que fecha as portas para o mal e abre as portas para a paz. Mantenha seu coração firme, porque quando você se conecta com fé, nada pode impedir a ação divina. Agora, entregue a Deus aquilo que mais pesa em sua alma. Diga a Ele os nomes das pessoas que precisam de proteção. Fale sobre as dores que você não consegue carregar sozinho. E à medida que fala, imagine que o céu inteiro se inclina para ouvir você. Sinta que não está só, que existe um exército espiritual lutando por você neste instante. É assim que a oração se torna viva, quando sai de dentro da sua verdade e sobe como um perfume agradável ao Senhor, atravessando um campo de batalha e saindo do outro lado vitorioso, com a cruz de Cristo erguida e o mal recuando diante de você. É com esse espírito, com essa entrega e convicção, que vamos rezar agora a oração sagrada de São Bento. Repetiremos esta oração 7 vezes, pois o número 7 na tradição espiritual simboliza plenitude, proteção e manifestação da graça divina. Cada repetição é um passo a mais na fé, um elo mais forte com a força que transforma e uma abertura para que a mudança aconteça ainda hoje em sua vida. Em nome da luz que não falha, invoco o poder que habita nas palavras sagradas do antigo Grimório de São Bento. Ó Santo Guerreiro da Cruz, tu que venceste as tentações do mundo e calaste as vozes da escuridão, abre agora os caminhos da minha vida. Que a tua medalha, escudo contra o mal, seja também a chave para as portas trancadas. Onde houver escassez, que haja provisão. Onde houver medo, que entre a coragem. Onde houver dívida, que brote sabedoria e direção. São Bento, consagro meus dias com teu olhar sereno, e que tudo que eu tocar com fé e verdade prospere. Não peço riqueza vazia, mas abundância que nasce da paz do trabalho honesto e da graça divina. Amém. Em nome da luz que não falha, invoco o poder que habita nas palavras sagradas do antigo Grimório de São Bento. Ó Santo Guerreiro da Cruz, tu que venceste as tentações do mundo e calaste as vozes da escuridão, abre agora os caminhos da minha vida. Que a tua medalha, escudo contra o mal, seja também a chave para as portas trancadas. Onde houver escassez, que haja provisão. Onde houver medo, que entre a coragem. Onde houver dívida, que brote sabedoria e direção. São Bento, consagro meus dias com teu olhar sereno, e que tudo que eu tocar com fé e verdade prospere. Não peço riqueza vazia, mas abundância, que nasce da paz do trabalho honesto e da graça divina. Amém. Em nome da luz que não falha, invoco o poder que habita nas palavras sagradas do antigo Grimório de São Bento. Ó Santo Guerreiro da Cruz, tu que venceste as tentações do mundo e calaste as vozes da escuridão, abre agora os caminhos da minha vida. Que a tua medalha, escudo contra o mal, seja também a chave para as portas trancadas. Onde houver escassez, que haja provisão. Onde houver medo, que entre a coragem. Onde houver dívida, que brote sabedoria e direção. São Bento, consagro meus dias com teu olhar sereno, e que tudo que eu tocar com fé e verdade prospere. Não peço riqueza vazia, mas abundância que nasce da paz, do trabalho honesto e da graça divina. Amém. Em nome da luz que não falha, invoco o poder que habita nas palavras sagradas do antigo Grimório de São Bento. Ó Santo Guerreiro da Cruz, tu que venceste as tentações do mundo e calaste as vozes da escuridão, abre agora os caminhos da minha vida. Que a tua medalha, escudo contra o mal, seja também a chave para as portas trancadas. Onde houver escassez, que haja provisão. Onde houver medo, que entre a coragem.
Onde houver dívida, que brote sabedoria e direção. São Bento, consagro meus dias com teu olhar sereno, e que tudo que eu tocar com fé e verdade prospere. Não peço riqueza vazia, mas abundância que nasce da paz do trabalho honesto e da graça divina. Amém. Em nome da luz que não falha, invoco o poder que habita nas palavras sagradas do antigo Grimório de São Bento. Ó Santo Guerreiro da Cruz, tu que venceste as tentações do mundo e calaste as vozes da escuridão, abre agora os caminhos da minha vida, que a tua medalha, escudo contra o mal, seja também a chave para as portas trancadas. Onde houver escassez, que haja provisão. Onde houver medo, que entre a coragem. Onde houver dívida, que brote sabedoria e direção. São Bento, consagro meus dias com teu olhar sereno, e que tudo que eu tocar com fé e verdade prospere. Não peço riqueza vazia, mas abundância que nasce da paz do trabalho honesto e da graça divina. Amém. Em nome da luz que não falha, invoco o poder que habita nas palavras sagradas do antigo Grimório de São Bento. Ó Santo Guerreiro da Cruz, tu que venceste as tentações do mundo e calaste as vozes da escuridão, abre agora os caminhos da minha vida. Que a tua medalha, escudo contra o mal, seja também a chave para as portas trancadas. Onde houver escassez, que haja provisão. Onde houver medo, que entre a coragem. Onde houver dívida, que brote sabedoria e direção. São Bento, consagro meus dias com teu olhar sereno, e que tudo que eu tocar com fé e verdade prospere. Não peço riqueza vazia, mas abundância que nasce da paz do trabalho honesto e da graça divina. Amém. Em nome da luz que não falha, invoco o poder que habita nas palavras sagradas do antigo Grimório de São Bento. Ó Santo Guerreiro da Cruz, tu que venceste as tentações do mundo e calaste as vozes da escuridão, abre agora os caminhos da minha vida. Que a tua medalha, escudo contra o mal, seja também a chave para as portas trancadas. Onde houver escassez, que haja provisão. Onde houver medo, que entre a coragem. Onde houver dívida, que brote sabedoria e direção. São Bento, consagro meus dias com teu olhar sereno, e que tudo que eu tocar com fé e verdade prospere. Não peço riqueza vazia, mas abundância que nasce da paz, do trabalho honesto e da graça divina. Amém. Agora, ao terminar esta oração, permita que o silêncio envolva seu ser. Feche os olhos e respire profundamente, sentindo a presença de São Bento como uma luz protetora que se expande ao seu redor, envolvendo cada pensamento, cada emoção, cada sonho. Imagine essa luz penetrando nos cantos mais profundos da sua vida, dissolvendo medos, abrindo portas, trazendo coragem e paz. Visualize a abundância fluindo, o mal recuando, e cada situação que você entregou sendo transformada pela graça divina. Sinta essa energia fortalecendo você, conectando-o à fé, à proteção e à prosperidade. Permaneça nesse estado pelo tempo que desejar. E lembre-se, para potencializar essa transformação, repita esta oração diariamente pelos próximos 21 dias, com intenção pura e coração aberto, permitindo que cada repetição abra novos caminhos de luz, cura e vitória em sua vida.
Meu irmão, minha irmã, Grimório Sagrado de São Bento, milagres financeiros, prosperidade e dinheiro. Desde que esta oração chegou ao Brasil, relatos de milagres se multiplicaram e vidas começaram a se transformar. A oração do Grimório Sagrado de São Bento não é apenas um texto para ser recitado. Ela é uma ponte viva que conecta seu coração à graça divina, abrindo caminhos que antes pareciam impossíveis. Hoje, quero que você entenda algo fundamental. Deus não ouve apenas palavras repetidas. Ele sente a vibração verdadeira da sua alma, o propósito profundo que existe dentro de você. E é exatamente por isso que esta oração, quando feita com fé e devoção, tem o poder de agir rápido, abrir portas, afastar o mal e restaurar a paz e a abundância na sua vida. Que você não consegue pagar uma notícia ruim na televisão ou nas redes sociais. Tudo isso rouba a sua paz e fecha a sua mente para ouvir a voz divina. É por isso que hoje vamos fazer algo diferente. Eu vou te conduzir passo a passo, para que cada palavra que você disser suba como uma frequência sagrada até o céu. Essa oração não é mágica, é espiritual. E quando você se conecta com fé e propósito, algo dentro de você muda. E quando isso muda, tudo ao seu redor começa a mudar também. Então, prepare o seu coração, respire fundo e vamos juntos seguir este caminho de luz. E se ao final você sentir que Deus falou com você através desta oração, compartilhe. Porque quando você leva essa palavra a outra pessoa, você não está apenas ajudando um vídeo a chegar mais longe. Você está sendo instrumento de Deus para levar paz, libertação e milagres. A oração secreta do Grimório Sagrado de São Bento é, acima de tudo, um clamor profundo por proteção, libertação e fortaleza espiritual. Ela começa exaltando a grandeza de Deus e reconhecendo que toda a força verdadeira vem dele. Logo no início, pede-se que a cruz sagrada seja o escudo contra qualquer influência do mal, que toda obra oculta e toda armadilha do inimigo sejam desfeitas pelo poder do Senhor. Há um pedido fervoroso para que a intercessão de São Bento afaste as tentações, as doenças espirituais e os perigos que rondam o corpo e a alma. O coração da oração é um diálogo íntimo com Deus, no qual o fiel se coloca como servo humilde, mas também como guerreiro protegido pela fé. É como se cada palavra fosse uma chave que fecha as portas para a escuridão e abre janelas de luz. Há também um momento de entrega total, onde se declara que a vontade de Deus é soberana e que nenhuma força contrária pode resistir ao seu nome. Nesse ponto, a oração intensifica o tom, afirmando que toda sombra se dissipa quando a cruz de Cristo é levantada com fé. No final, a oração não é apenas um pedido de ajuda, mas uma aliança espiritual. É como se o fiel dissesse: eu caminho sob a cruz, guiado pela luz, protegido pelo sangue de Cristo e pela intercessão de São Bento. A atmosfera é de paz, mas também de firmeza, como quem sai de um campo de batalha já certo da vitória. É essa combinação de humildade e autoridade espiritual que torna a oração secreta do Grimório Sagrado de São Bento tão poderosa e transformadora para quem a faz com fé e coração aberto. Agora, vamos juntos entrar na atmosfera sagrada desta oração. Feche os olhos, respire profundamente e sinta como se o próprio São Bento estivesse ao seu lado. Imagine a cruz sagrada se erguendo à sua frente, afastando toda sombra, desfazendo todo laço de mal, silenciando toda voz contrária. Sinta a presença de Deus envolvendo você como um manto de luz, protegendo sua mente, seu coração e sua casa. Neste momento, declare em silêncio que toda força negativa, toda obra oculta, toda energia contrária perde poder sobre a sua vida.
Veja-se sendo fortalecido como um guerreiro de luz, guardado pelo amor de Deus e pela intercessão de São Bento. Cada palavra que você vai dizer agora é como uma chave que fecha as portas para o mal e abre as portas para a paz. Mantenha seu coração firme, porque quando você se conecta com fé, nada pode impedir a ação divina. Agora, entregue a Deus aquilo que mais pesa em sua alma. Diga a Ele os nomes das pessoas que precisam de proteção. Fale sobre as dores que você não consegue carregar sozinho. E à medida que fala, imagine que o céu inteiro se inclina para ouvir você. Sinta que não está só, que existe um exército espiritual lutando por você neste instante. É assim que a oração se torna viva, quando sai de dentro da sua verdade e sobe como um perfume agradável ao Senhor, atravessando um campo de batalha e saindo do outro lado vitorioso, com a cruz de Cristo erguida e o mal recuando diante de você. É com esse espírito, com essa entrega e convicção, que vamos rezar agora a oração sagrada de São Bento. Repetiremos esta oração 7 vezes, pois o número 7 na tradição espiritual simboliza plenitude, proteção e manifestação da graça divina. Cada repetição é um passo a mais na fé, um elo mais forte com a força que transforma e uma abertura para que a mudança aconteça ainda hoje em sua vida. Em nome da luz que não falha, invoco o poder que habita nas palavras sagradas do antigo Grimório de São Bento. Ó Santo Guerreiro da Cruz, tu que venceste as tentações do mundo e calaste as vozes da escuridão, abre agora os caminhos da minha vida. Que a tua medalha, escudo contra o mal, seja também a chave para as portas trancadas. Onde houver escassez, que haja provisão. Onde houver medo, que entre a coragem. Onde houver dívida, que brote sabedoria e direção. São Bento, consagro meus dias com teu olhar sereno, e que tudo que eu tocar com fé e verdade prospere. Não peço riqueza vazia, mas abundância que nasce da paz do trabalho honesto e da graça divina. Amém. Em nome da luz que não falha, invoco o poder que habita nas palavras sagradas do antigo Grimório de São Bento. Ó Santo Guerreiro da Cruz, tu que venceste as tentações do mundo e calaste as vozes da escuridão, abre agora os caminhos da minha vida, que a tua medalha, escudo contra o mal, seja também a chave para as portas trancadas. Onde houver escassez, que haja provisão. Onde houver medo, que entre a coragem. Onde houver dívida, que brote sabedoria e direção. São Bento, consagro meus dias com teu olhar sereno, e que tudo que eu tocar com fé e verdade prospere. Não peço riqueza vazia, mas abundância, que nasce da paz do trabalho honesto e da graça divina. Amém. Em nome da luz que não falha, invoco o poder que habita nas palavras sagradas do antigo Grimório de São Bento. Ó Santo Guerreiro da Cruz, tu que venceste as tentações do mundo e calaste as vozes da escuridão, abre agora os caminhos da minha vida. Que a tua medalha, escudo contra o mal, seja também a chave para as portas trancadas. Onde houver escassez, que haja provisão. Onde houver medo, que entre a coragem. Onde houver dívida, que brote sabedoria e direção. São Bento, consagro meus dias com teu olhar sereno, e que tudo que eu tocar com fé e verdade prospere. Não peço riqueza vazia, mas abundância que nasce da paz, do trabalho honesto e da graça divina. Amém. Em nome da luz que não falha, invoco o poder que habita nas palavras sagradas do antigo Grimório de São Bento. Ó Santo Guerreiro da Cruz, tu que venceste as tentações do mundo e calaste as vozes da escuridão, abre agora os caminhos da minha vida. Que a tua medalha, escudo contra o mal, seja também a chave para as portas trancadas. Onde houver escassez, que haja provisão. Onde houver medo, que entre a coragem.
Onde houver dívida, que brote sabedoria e direção. São Bento, consagro meus dias com teu olhar sereno, e que tudo que eu tocar com fé e verdade prospere. Não peço riqueza vazia, mas abundância que nasce da paz do trabalho honesto e da graça divina. Amém. Em nome da luz que não falha, invoco o poder que habita nas palavras sagradas do antigo Grimório de São Bento. Ó Santo Guerreiro da Cruz, tu que venceste as tentações do mundo e calaste as vozes da escuridão, abre agora os caminhos da minha vida, que a tua medalha, escudo contra o mal, seja também a chave para as portas trancadas. Onde houver escassez, que haja provisão. Onde houver medo, que entre a coragem. Onde houver dívida, que brote sabedoria e direção. São Bento, consagro meus dias com teu olhar sereno, e que tudo que eu tocar com fé e verdade prospere. Não peço riqueza vazia, mas abundância que nasce da paz do trabalho honesto e da graça divina. Amém. Em nome da luz que não falha, invoco o poder que habita nas palavras sagradas do antigo Grimório de São Bento. Ó Santo Guerreiro da Cruz, tu que venceste as tentações do mundo e calaste as vozes da escuridão, abre agora os caminhos da minha vida. Que a tua medalha, escudo contra o mal, seja também a chave para as portas trancadas. Onde houver escassez, que haja provisão. Onde houver medo, que entre a coragem. Onde houver dívida, que brote sabedoria e direção. São Bento, consagro meus dias com teu olhar sereno, e que tudo que eu tocar com fé e verdade prospere. Não peço riqueza vazia, mas abundância que nasce da paz do trabalho honesto e da graça divina. Amém. Em nome da luz que não falha, invoco o poder que habita nas palavras sagradas do antigo Grimório de São Bento. Ó Santo Guerreiro da Cruz, tu que venceste as tentações do mundo e calaste as vozes da escuridão, abre agora os caminhos da minha vida. Que a tua medalha, escudo contra o mal, seja também a chave para as portas trancadas. Onde houver escassez, que haja provisão. Onde houver medo, que entre a coragem. Onde houver dívida, que brote sabedoria e direção. São Bento, consagro meus dias com teu olhar sereno, e que tudo que eu tocar com fé e verdade prospere. Não peço riqueza vazia, mas abundância que nasce da paz, do trabalho honesto e da graça divina. Amém. Agora, ao terminar esta oração, permita que o silêncio envolva seu ser. Feche os olhos e respire profundamente, sentindo a presença de São Bento como uma luz protetora que se expande ao seu redor, envolvendo cada pensamento, cada emoção, cada sonho. Imagine essa luz penetrando nos cantos mais profundos da sua vida, dissolvendo medos, abrindo portas, trazendo coragem e paz. Visualize a abundância fluindo, o mal recuando, e cada situação que você entregou sendo transformada pela graça divina. Sinta essa energia fortalecendo você, conectando-o à fé, à proteção e à prosperidade. Permaneça nesse estado pelo tempo que desejar. E lembre-se, para potencializar essa transformação, repita esta oração diariamente pelos próximos 21 dias, com intenção pura e coração aberto, permitindo que cada repetição abra novos caminhos de luz, cura e vitória em sua vida.
Meu irmão, minha irmã, Grimório Sagrado de São Bento, milagres financeiros, prosperidade e dinheiro. Desde que esta oração chegou ao Brasil, relatos de milagres se multiplicaram e vidas começaram a se transformar. A oração do Grimório Sagrado de São Bento não é apenas um texto para ser recitado. Ela é uma ponte viva que conecta seu coração à graça divina, abrindo caminhos que antes pareciam impossíveis. Hoje, quero que você entenda algo fundamental. Deus não ouve apenas palavras repetidas. Ele sente a vibração verdadeira da sua alma, o propósito profundo que existe dentro de você. E é exatamente por isso que esta oração, quando feita com fé e devoção, tem o poder de agir rápido, abrir portas, afastar o mal e restaurar a paz e a abundância na sua vida. Que você não consegue pagar uma notícia ruim na televisão ou nas redes sociais. Tudo isso rouba a sua paz e fecha a sua mente para ouvir a voz divina. É por isso que hoje vamos fazer algo diferente. Eu vou te conduzir passo a passo, para que cada palavra que você disser suba como uma frequência sagrada até o céu. Essa oração não é mágica, é espiritual. E quando você se conecta com fé e propósito, algo dentro de você muda. E quando isso muda, tudo ao seu redor começa a mudar também. Então, prepare o seu coração, respire fundo e vamos juntos seguir este caminho de luz. E se ao final você sentir que Deus falou com você através desta oração, compartilhe. Porque quando você leva essa palavra a outra pessoa, você não está apenas ajudando um vídeo a chegar mais longe. Você está sendo instrumento de Deus para levar paz, libertação e milagres. A oração secreta do Grimório Sagrado de São Bento é, acima de tudo, um clamor profundo por proteção, libertação e fortaleza espiritual. Ela começa exaltando a grandeza de Deus e reconhecendo que toda a força verdadeira vem dele. Logo no início, pede-se que a cruz sagrada seja o escudo contra qualquer influência do mal, que toda obra oculta e toda armadilha do inimigo sejam desfeitas pelo poder do Senhor. Há um pedido fervoroso para que a intercessão de São Bento afaste as tentações, as doenças espirituais e os perigos que rondam o corpo e a alma. O coração da oração é um diálogo íntimo com Deus, no qual o fiel se coloca como servo humilde, mas também como guerreiro protegido pela fé. É como se cada palavra fosse uma chave que fecha as portas para a escuridão e abre janelas de luz. Há também um momento de entrega total, onde se declara que a vontade de Deus é soberana e que nenhuma força contrária pode resistir ao seu nome. Nesse ponto, a oração intensifica o tom, afirmando que toda sombra se dissipa quando a cruz de Cristo é levantada com fé. No final, a oração não é apenas um pedido de ajuda, mas uma aliança espiritual. É como se o fiel dissesse: eu caminho sob a cruz, guiado pela luz, protegido pelo sangue de Cristo e pela intercessão de São Bento. A atmosfera é de paz, mas também de firmeza, como quem sai de um campo de batalha já certo da vitória. É essa combinação de humildade e autoridade espiritual que torna a oração secreta do Grimório Sagrado de São Bento tão poderosa e transformadora para quem a faz com fé e coração aberto. Agora, vamos juntos entrar na atmosfera sagrada desta oração. Feche os olhos, respire profundamente e sinta como se o próprio São Bento estivesse ao seu lado. Imagine a cruz sagrada se erguendo à sua frente, afastando toda sombra, desfazendo todo laço de mal, silenciando toda voz contrária. Sinta a presença de Deus envolvendo você como um manto de luz, protegendo sua mente, seu coração e sua casa. Neste momento, declare em silêncio que toda força negativa, toda obra oculta, toda energia contrária perde poder sobre a sua vida.
Veja-se sendo fortalecido como um guerreiro de luz, guardado pelo amor de Deus e pela intercessão de São Bento. Cada palavra que você vai dizer agora é como uma chave que fecha as portas para o mal e abre as portas para a paz. Mantenha seu coração firme, porque quando você se conecta com fé, nada pode impedir a ação divina. Agora, entregue a Deus aquilo que mais pesa em sua alma. Diga a Ele os nomes das pessoas que precisam de proteção. Fale sobre as dores que você não consegue carregar sozinho. E à medida que fala, imagine que o céu inteiro se inclina para ouvir você. Sinta que não está só, que existe um exército espiritual lutando por você neste instante. É assim que a oração se torna viva, quando sai de dentro da sua verdade e sobe como um perfume agradável ao Senhor, atravessando um campo de batalha e saindo do outro lado vitorioso, com a cruz de Cristo erguida e o mal recuando diante de você. É com esse espírito, com essa entrega e convicção, que vamos rezar agora a oração sagrada de São Bento. Repetiremos esta oração 7 vezes, pois o número 7 na tradição espiritual simboliza plenitude, proteção e manifestação da graça divina. Cada repetição é um passo a mais na fé, um elo mais forte com a força que transforma e uma abertura para que a mudança aconteça ainda hoje em sua vida. Em nome da luz que não falha, invoco o poder que habita nas palavras sagradas do antigo Grimório de São Bento. Ó Santo Guerreiro da Cruz, tu que venceste as tentações do mundo e calaste as vozes da escuridão, abre agora os caminhos da minha vida. Que a tua medalha, escudo contra o mal, seja também a chave para as portas trancadas. Onde houver escassez, que haja provisão. Onde houver medo, que entre a coragem. Onde houver dívida, que brote sabedoria e direção. São Bento, consagro meus dias com teu olhar sereno, e que tudo que eu tocar com fé e verdade prospere. Não peço riqueza vazia, mas abundância que nasce da paz do trabalho honesto e da graça divina. Amém. Em nome da luz que não falha, invoco o poder que habita nas palavras sagradas do antigo Grimório de São Bento. Ó Santo Guerreiro da Cruz, tu que venceste as tentações do mundo e calaste as vozes da escuridão, abre agora os caminhos da minha vida, que a tua medalha, escudo contra o mal, seja também a chave para as portas trancadas. Onde houver escassez, que haja provisão. Onde houver medo, que entre a coragem. Onde houver dívida, que brote sabedoria e direção. São Bento, consagro meus dias com teu olhar sereno, e que tudo que eu tocar com fé e verdade prospere. Não peço riqueza vazia, mas abundância, que nasce da paz do trabalho honesto e da graça divina. Amém. Em nome da luz que não falha, invoco o poder que habita nas palavras sagradas do antigo Grimório de São Bento. Ó Santo Guerreiro da Cruz, tu que venceste as tentações do mundo e calaste as vozes da escuridão, abre agora os caminhos da minha vida. Que a tua medalha, escudo contra o mal, seja também a chave para as portas trancadas. Onde houver escassez, que haja provisão. Onde houver medo, que entre a coragem. Onde houver dívida, que brote sabedoria e direção. São Bento, consagro meus dias com teu olhar sereno, e que tudo que eu tocar com fé e verdade prospere. Não peço riqueza vazia, mas abundância que nasce da paz, do trabalho honesto e da graça divina. Amém. Em nome da luz que não falha, invoco o poder que habita nas palavras sagradas do antigo Grimório de São Bento. Ó Santo Guerreiro da Cruz, tu que venceste as tentações do mundo e calaste as vozes da escuridão, abre agora os caminhos da minha vida. Que a tua medalha, escudo contra o mal, seja também a chave para as portas trancadas. Onde houver escassez, que haja provisão. Onde houver medo, que entre a coragem.
Onde houver dívida, que brote sabedoria e direção. São Bento, consagro meus dias com teu olhar sereno, e que tudo que eu tocar com fé e verdade prospere. Não peço riqueza vazia, mas abundância que nasce da paz do trabalho honesto e da graça divina. Amém. Em nome da luz que não falha, invoco o poder que habita nas palavras sagradas do antigo Grimório de São Bento. Ó Santo Guerreiro da Cruz, tu que venceste as tentações do mundo e calaste as vozes da escuridão, abre agora os caminhos da minha vida, que a tua medalha, escudo contra o mal, seja também a chave para as portas trancadas. Onde houver escassez, que haja provisão. Onde houver medo, que entre a coragem. Onde houver dívida, que brote sabedoria e direção. São Bento, consagro meus dias com teu olhar sereno, e que tudo que eu tocar com fé e verdade prospere. Não peço riqueza vazia, mas abundância que nasce da paz do trabalho honesto e da graça divina. Amém. Em nome da luz que não falha, invoco o poder que habita nas palavras sagradas do antigo Grimório de São Bento. Ó Santo Guerreiro da Cruz, tu que venceste as tentações do mundo e calaste as vozes da escuridão, abre agora os caminhos da minha vida. Que a tua medalha, escudo contra o mal, seja também a chave para as portas trancadas. Onde houver escassez, que haja provisão. Onde houver medo, que entre a coragem. Onde houver dívida, que brote sabedoria e direção. São Bento, consagro meus dias com teu olhar sereno, e que tudo que eu tocar com fé e verdade prospere. Não peço riqueza vazia, mas abundância que nasce da paz do trabalho honesto e da graça divina. Amém. Em nome da luz que não falha, invoco o poder que habita nas palavras sagradas do antigo Grimório de São Bento. Ó Santo Guerreiro da Cruz, tu que venceste as tentações do mundo e calaste as vozes da escuridão, abre agora os caminhos da minha vida. Que a tua medalha, escudo contra o mal, seja também a chave para as portas trancadas. Onde houver escassez, que haja provisão. Onde houver medo, que entre a coragem. Onde houver dívida, que brote sabedoria e direção. São Bento, consagro meus dias com teu olhar sereno, e que tudo que eu tocar com fé e verdade prospere. Não peço riqueza vazia, mas abundância que nasce da paz, do trabalho honesto e da graça divina. Amém. Agora, ao terminar esta oração, permita que o silêncio envolva seu ser. Feche os olhos e respire profundamente, sentindo a presença de São Bento como uma luz protetora que se expande ao seu redor, envolvendo cada pensamento, cada emoção, cada sonho. Imagine essa luz penetrando nos cantos mais profundos da sua vida, dissolvendo medos, abrindo portas, trazendo coragem e paz. Visualize a abundância fluindo, o mal recuando, e cada situação que você entregou sendo transformada pela graça divina. Sinta essa energia fortalecendo você, conectando-o à fé, à proteção e à prosperidade. Permaneça nesse estado pelo tempo que desejar. E lembre-se, para potencializar essa transformação, repita esta oração diariamente pelos próximos 21 dias, com intenção pura e coração aberto, permitindo que cada repetição abra novos caminhos de luz, cura e vitória em sua vida.
Meu irmão, minha irmã, Grimório Sagrado de São Bento, milagres financeiros, prosperidade e dinheiro. Desde que esta oração chegou ao Brasil, relatos de milagres se multiplicaram e vidas começaram a se transformar. A oração do Grimório Sagrado de São Bento não é apenas um texto para ser recitado. Ela é uma ponte viva que conecta seu coração à graça divina, abrindo caminhos que antes pareciam impossíveis. Hoje, quero que você entenda algo fundamental. Deus não ouve apenas palavras repetidas. Ele sente a vibração verdadeira da sua alma, o propósito profundo que existe dentro de você. E é exatamente por isso que esta oração, quando feita com fé e devoção, tem o poder de agir rápido, abrir portas, afastar o mal e restaurar a paz e a abundância na sua vida. Que você não consegue pagar uma notícia ruim na televisão ou nas redes sociais. Tudo isso rouba a sua paz e fecha a sua mente para ouvir a voz divina. É por isso que hoje vamos fazer algo diferente. Eu vou te conduzir passo a passo, para que cada palavra que você disser suba como uma frequência sagrada até o céu. Essa oração não é mágica, é espiritual. E quando você se conecta com fé e propósito, algo dentro de você muda. E quando isso muda, tudo ao seu redor começa a mudar também. Então, prepare o seu coração, respire fundo e vamos juntos seguir este caminho de luz. E se ao final você sentir que Deus falou com você através desta oração, compartilhe. Porque quando você leva essa palavra a outra pessoa, você não está apenas ajudando um vídeo a chegar mais longe. Você está sendo instrumento de Deus para levar paz, libertação e milagres. A oração secreta do Grimório Sagrado de São Bento é, acima de tudo, um clamor profundo por proteção, libertação e fortaleza espiritual. Ela começa exaltando a grandeza de Deus e reconhecendo que toda a força verdadeira vem dele. Logo no início, pede-se que a cruz sagrada seja o escudo contra qualquer influência do mal, que toda obra oculta e toda armadilha do inimigo sejam desfeitas pelo poder do Senhor. Há um pedido fervoroso para que a intercessão de São Bento afaste as tentações, as doenças espirituais e os perigos que rondam o corpo e a alma. O coração da oração é um diálogo íntimo com Deus, no qual o fiel se coloca como servo humilde, mas também como guerreiro protegido pela fé. É como se cada palavra fosse uma chave que fecha as portas para a escuridão e abre janelas de luz. Há também um momento de entrega total, onde se declara que a vontade de Deus é soberana e que nenhuma força contrária pode resistir ao seu nome. Nesse ponto, a oração intensifica o tom, afirmando que toda sombra se dissipa quando a cruz de Cristo é levantada com fé. No final, a oração não é apenas um pedido de ajuda, mas uma aliança espiritual. É como se o fiel dissesse: eu caminho sob a cruz, guiado pela luz, protegido pelo sangue de Cristo e pela intercessão de São Bento. A atmosfera é de paz, mas também de firmeza, como quem sai de um campo de batalha já certo da vitória. É essa combinação de humildade e autoridade espiritual que torna a oração secreta do Grimório Sagrado de São Bento tão poderosa e transformadora para quem a faz com fé e coração aberto. Agora, vamos juntos entrar na atmosfera sagrada desta oração. Feche os olhos, respire profundamente e sinta como se o próprio São Bento estivesse ao seu lado. Imagine a cruz sagrada se erguendo à sua frente, afastando toda sombra, desfazendo todo laço de mal, silenciando toda voz contrária. Sinta a presença de Deus envolvendo você como um manto de luz, protegendo sua mente, seu coração e sua casa. Neste momento, declare em silêncio que toda força negativa, toda obra oculta, toda energia contrária perde poder sobre a sua vida.
Veja-se sendo fortalecido como um guerreiro de luz, guardado pelo amor de Deus e pela intercessão de São Bento. Cada palavra que você vai dizer agora é como uma chave que fecha as portas para o mal e abre as portas para a paz. Mantenha seu coração firme, porque quando você se conecta com fé, nada pode impedir a ação divina. Agora, entregue a Deus aquilo que mais pesa em sua alma. Diga a Ele os nomes das pessoas que precisam de proteção. Fale sobre as dores que você não consegue carregar sozinho. E à medida que fala, imagine que o céu inteiro se inclina para ouvir você. Sinta que não está só, que existe um exército espiritual lutando por você neste instante. É assim que a oração se torna viva, quando sai de dentro da sua verdade e sobe como um perfume agradável ao Senhor. Atravessando um campo de batalha e saindo do outro lado vitorioso, com a cruz de Cristo erguida e o mal recuando diante de você. É com esse espírito, com essa entrega e convicção, que vamos rezar agora a oração sagrada de São Bento. Repetiremos esta oração 7 vezes, pois o número 7 na tradição espiritual simboliza plenitude, proteção e manifestação da graça divina. Cada repetição é um passo a mais na fé, um elo mais forte com a força que transforma e uma abertura para que a mudança aconteça ainda hoje em sua vida. Em nome da luz que não falha, invoco o poder que habita nas palavras sagradas do antigo Grimório de São Bento. Ó Santo Guerreiro da Cruz, tu que venceste as tentações do mundo e calaste as vozes da escuridão, abre agora os caminhos da minha vida. Que a tua medalha, escudo contra o mal, seja também a chave para as portas trancadas. Onde houver escassez, que haja provisão. Onde houver medo, que entre a coragem. Onde houver dívida, que brote sabedoria e direção. São Bento, consagro meus dias com teu olhar sereno, e que tudo que eu tocar com fé e verdade prospere. Não peço riqueza vazia, mas abundância que nasce da paz do trabalho honesto e da graça divina. Amém. Em nome da luz que não falha, invoco o poder que habita nas palavras sagradas do antigo Grimório de São Bento. Ó Santo Guerreiro da Cruz, tu que venceste as tentações do mundo e calaste as vozes da escuridão, abre agora os caminhos da minha vida, que a tua medalha, escudo contra o mal, seja também a chave para as portas trancadas. Onde houver escassez, que haja provisão. Onde houver medo, que entre a coragem. Onde houver dívida, que brote sabedoria e direção. São Bento, consagro meus dias com teu olhar sereno, e que tudo que eu tocar com fé e verdade prospere. Não peço riqueza vazia, mas abundância, que nasce da paz do trabalho honesto e da graça divina. Amém. Em nome da luz que não falha, invoco o poder que habita nas palavras sagradas do antigo Grimório de São Bento. Ó Santo Guerreiro da Cruz, tu que venceste as tentações do mundo e calaste as vozes da escuridão, abre agora os caminhos da minha vida. Que a tua medalha, escudo contra o mal, seja também a chave para as portas trancadas. Onde houver escassez, que haja provisão. Onde houver medo, que entre a coragem. Onde houver dívida, que brote sabedoria e direção. São Bento, consagro meus dias com teu olhar sereno, e que tudo que eu tocar com fé e verdade prospere. Não peço riqueza vazia, mas abundância que nasce da paz, do trabalho honesto e da graça divina. Amém. Em nome da luz que não falha, invoco o poder que habita nas palavras sagradas do antigo Grimório de São Bento. Ó Santo Guerreiro da Cruz, tu que venceste as tentações do mundo e calaste as vozes da escuridão, abre agora os caminhos da minha vida. Que a tua medalha, escudo contra o mal, seja também a chave para as portas trancadas. Onde houver escassez, que haja provisão. Onde houver medo, que entre a coragem.
Onde houver dívida, que brote sabedoria e direção. São Bento, consagro meus dias com teu olhar sereno, e que tudo que eu tocar com fé e verdade prospere. Não peço riqueza vazia, mas abundância que nasce da paz do trabalho honesto e da graça divina. Amém. Em nome da luz que não falha, invoco o poder que habita nas palavras sagradas do antigo Grimório de São Bento. Ó Santo Guerreiro da Cruz, tu que venceste as tentações do mundo e calaste as vozes da escuridão, abre agora os caminhos da minha vida, que a tua medalha, escudo contra o mal, seja também a chave para as portas trancadas. Onde houver escassez, que haja provisão. Onde houver medo, que entre a coragem. Onde houver dívida, que brote sabedoria e direção. São Bento, consagro meus dias com teu olhar sereno, e que tudo que eu tocar com fé e verdade prospere. Não peço riqueza vazia, mas abundância que nasce da paz do trabalho honesto e da graça divina. Amém. Em nome da luz que não falha, invoco o poder que habita nas palavras sagradas do antigo Grimório de São Bento. Ó Santo Guerreiro da Cruz, tu que venceste as tentações do mundo e calaste as vozes da escuridão, abre agora os caminhos da minha vida. Que a tua medalha, escudo contra o mal, seja também a chave para as portas trancadas. Onde houver escassez, que haja provisão. Onde houver medo, que entre a coragem. Onde houver dívida, que brote sabedoria e direção. São Bento, consagro meus dias com teu olhar sereno, e que tudo que eu tocar com fé e verdade prospere. Não peço riqueza vazia, mas abundância que nasce da paz do trabalho honesto e da graça divina. Amém. Em nome da luz que não falha, invoco o poder que habita nas palavras sagradas do antigo Grimório de São Bento. Ó Santo Guerreiro da Cruz, tu que venceste as tentações do mundo e calaste as vozes da escuridão, abre agora os caminhos da minha vida. Que a tua medalha, escudo contra o mal, seja também a chave para as portas trancadas. Onde houver escassez, que haja provisão. Onde houver medo, que entre a coragem. Onde houver dívida, que brote sabedoria e direção. São Bento, consagro meus dias com teu olhar sereno, e que tudo que eu tocar com fé e verdade prospere. Não peço riqueza vazia, mas abundância que nasce da paz, do trabalho honesto e da graça divina. Amém. Agora, ao terminar esta oração, permita que o silêncio envolva seu ser. Feche os olhos e respire profundamente, sentindo a presença de São Bento como uma luz protetora que se expande ao seu redor, envolvendo cada pensamento, cada emoção, cada sonho. Imagine essa luz penetrando nos cantos mais profundos da sua vida, dissolvendo medos, abrindo portas, trazendo coragem e paz. Visualize a abundância fluindo, o mal recuando, e cada situação que você entregou sendo transformada pela graça divina. Sinta essa energia fortalecendo você, conectando-o à fé, à proteção e à prosperidade. Permaneça nesse estado pelo tempo que desejar. E lembre-se, para potencializar essa transformação, repita esta oração diariamente pelos próximos 21 dias, com intenção pura e coração aberto, permitindo que cada repetição abra novos caminhos de luz, cura e vitória em sua vida.
Meu irmão, minha irmã, Grimório Sagrado de São Bento, milagres financeiros, prosperidade e dinheiro. Desde que esta oração chegou ao Brasil, relatos de milagres se multiplicaram e vidas começaram a se transformar. A oração do Grimório Sagrado de São Bento não é apenas um texto para ser recitado. Ela é uma ponte viva que conecta seu coração à graça divina, abrindo caminhos que antes pareciam impossíveis. Hoje, quero que você entenda algo fundamental. Deus não ouve apenas palavras repetidas. Ele sente a vibração verdadeira da sua alma, o propósito profundo que existe dentro de você. E é exatamente por isso que esta oração, quando feita com fé e devoção, tem o poder de agir rápido, abrir portas, afastar o mal e restaurar a paz e a abundância na sua vida. Que você não consegue pagar uma notícia ruim na televisão ou nas redes sociais. Tudo isso rouba a sua paz e fecha a sua mente para ouvir a voz divina. É por isso que hoje vamos fazer algo diferente. Eu vou te conduzir passo a passo, para que cada palavra que você disser suba como uma frequência sagrada até o céu. Essa oração não é mágica, é espiritual. E quando você se conecta com fé e propósito, algo dentro de você muda. E quando isso muda, tudo ao seu redor começa a mudar também. Então, prepare o seu coração, respire fundo e vamos juntos seguir este caminho de luz. E se ao final você sentir que Deus falou com você através desta oração, compartilhe. Porque quando você leva essa palavra a outra pessoa, você não está apenas ajudando um vídeo a chegar mais longe. Você está sendo instrumento de Deus para levar paz, libertação e milagres. A oração secreta do Grimório Sagrado de São Bento é, acima de tudo, um clamor profundo por proteção, libertação e fortaleza espiritual. Ela começa exaltando a grandeza de Deus e reconhecendo que toda a força verdadeira vem dele. Logo no início, pede-se que a cruz sagrada seja o escudo contra qualquer influência do mal, que toda obra oculta e toda armadilha do inimigo sejam desfeitas pelo poder do Senhor. Há um pedido fervoroso para que a intercessão de São Bento afaste as tentações, as doenças espirituais e os perigos que rondam o corpo e a alma. O coração da oração é um diálogo íntimo com Deus, no qual o fiel se coloca como servo humilde, mas também como guerreiro protegido pela fé. É como se cada palavra fosse uma chave que fecha as portas para a escuridão e abre janelas de luz. Há também um momento de entrega total, onde se declara que a vontade de Deus é soberana e que nenhuma força contrária pode resistir ao seu nome. Nesse ponto, a oração intensifica o tom, afirmando que toda sombra se dissipa quando a cruz de Cristo é levantada com fé. No final, a oração não é apenas um pedido de ajuda, mas uma aliança espiritual. É como se o fiel dissesse: eu caminho sob a cruz, guiado pela luz, protegido pelo sangue de Cristo e pela intercessão de São Bento. A atmosfera é de paz, mas também de firmeza, como quem sai de um campo de batalha já certo da vitória. É essa combinação de humildade e autoridade espiritual que torna a oração secreta do Grimório Sagrado de São Bento tão poderosa e transformadora para quem a faz com fé e coração aberto. Agora, vamos juntos entrar na atmosfera sagrada desta oração. Feche os olhos, respire profundamente e sinta como se o próprio São Bento estivesse ao seu lado. Imagine a cruz sagrada se erguendo à sua frente, afastando toda sombra, desfazendo todo laço de mal, silenciando toda voz contrária. Sinta a presença de Deus envolvendo você como um manto de luz, protegendo sua mente, seu coração e sua casa. Neste momento, declare em silêncio que toda força negativa, toda obra oculta, toda energia contrária perde poder sobre a sua vida.
Veja-se sendo fortalecido como um guerreiro de luz, guardado pelo amor de Deus e pela intercessão de São Bento. Cada palavra que você vai dizer agora é como uma chave que fecha as portas para o mal e abre as portas para a paz. Mantenha seu coração firme, porque quando você se conecta com fé, nada pode impedir a ação divina. Agora, entregue a Deus aquilo que mais pesa em sua alma. Diga a Ele os nomes das pessoas que precisam de proteção. Fale sobre as dores que você não consegue carregar sozinho. E à medida que fala, imagine que o céu inteiro se inclina para ouvir você. Sinta que não está só, que existe um exército espiritual lutando por você neste instante. É assim que a oração se torna viva, quando sai de dentro da sua verdade e sobe como um perfume agradável ao Senhor, atravessando um campo de batalha e saindo do outro lado vitorioso, com a cruz de Cristo erguida e o mal recuando diante de você. É com esse espírito, com essa entrega e convicção, que vamos rezar agora a oração sagrada de São Bento. Repetiremos esta oração 7 vezes, pois o número 7 na tradição espiritual simboliza plenitude, proteção e manifestação da graça divina. Cada repetição é um passo a mais na fé, um elo mais forte com a força que transforma e uma abertura para que a mudança aconteça ainda hoje em sua vida. Em nome da luz que não falha, invoco o poder que habita nas palavras sagradas do antigo Grimório de São Bento. Ó Santo Guerreiro da Cruz, tu que venceste as tentações do mundo e calaste as vozes da escuridão, abre agora os caminhos da minha vida. Que a tua medalha, escudo contra o mal, seja também a chave para as portas trancadas. Onde houver escassez, que haja provisão. Onde houver medo, que entre a coragem. Onde houver dívida, que brote sabedoria e direção. São Bento, consagro meus dias com teu olhar sereno, e que tudo que eu tocar com fé e verdade prospere. Não peço riqueza vazia, mas abundância que nasce da paz do trabalho honesto e da graça divina. Amém. Em nome da luz que não falha, invoco o poder que habita nas palavras sagradas do antigo Grimório de São Bento. Ó Santo Guerreiro da Cruz, tu que venceste as tentações do mundo e calaste as vozes da escuridão, abre agora os caminhos da minha vida, que a tua medalha, escudo contra o mal, seja também a chave para as portas trancadas. Onde houver escassez, que haja provisão. Onde houver medo, que entre a coragem. Onde houver dívida, que brote sabedoria e direção. São Bento, consagro meus dias com teu olhar sereno, e que tudo que eu tocar com fé e verdade prospere. Não peço riqueza vazia, mas abundância, que nasce da paz do trabalho honesto e da graça divina. Amém. Em nome da luz que não falha, invoco o poder que habita nas palavras sagradas do antigo Grimório de São Bento. Ó Santo Guerreiro da Cruz, tu que venceste as tentações do mundo e calaste as vozes da escuridão, abre agora os caminhos da minha vida. Que a tua medalha, escudo contra o mal, seja também a chave para as portas trancadas. Onde houver escassez, que haja provisão. Onde houver medo, que entre a coragem. Onde houver dívida, que brote sabedoria e direção. São Bento, consagro meus dias com teu olhar sereno, e que tudo que eu tocar com fé e verdade prospere. Não peço riqueza vazia, mas abundância que nasce da paz, do trabalho honesto e da graça divina. Amém. Em nome da luz que não falha, invoco o poder que habita nas palavras sagradas do antigo Grimório de São Bento. Ó Santo Guerreiro da Cruz, tu que venceste as tentações do mundo e calaste as vozes da escuridão, abre agora os caminhos da minha vida. Que a tua medalha, escudo contra o mal, seja também a chave para as portas trancadas. Onde houver escassez, que haja provisão. Onde houver medo, que entre a coragem.
Onde houver dívida, que brote sabedoria e direção. São Bento, consagro meus dias com teu olhar sereno, e que tudo que eu tocar com fé e verdade prospere. Não peço riqueza vazia, mas abundância que nasce da paz do trabalho honesto e da graça divina. Amém. Em nome da luz que não falha, invoco o poder que habita nas palavras sagradas do antigo Grimório de São Bento. Ó santo guerreiro da cruz, tu que venceste as tentações do mundo e calaste as vozes da escuridão, abre agora os caminhos da minha vida, que a tua medalha, escudo contra o mal, seja também a chave para as portas trancadas. Onde houver escassez, que haja provisão. Onde houver medo, que entre a coragem. Onde houver dívida, que brote sabedoria e direção. São Bento, consagro meus dias com teu olhar sereno, e que tudo que eu tocar com fé e verdade prospere. Não peço riqueza vazia, mas abundância que nasce da paz do trabalho honesto e da graça divina. Amém. Em nome da luz que não falha, invoco o poder que habita nas palavras sagradas do antigo Grimório de São Bento.